Olá pessoal, eu sou o Thiago Pettini, DrApple.com.br e nesse vídeo eu vou atender uma pergunta do Vitor Coelho perguntando aqui como que faz para limpar o espaço da biblioteca do iMovie Bom, vamos lá a gente vai abrir o iMovie aqui no, no, no Mac, para a gente entender como é que é a estrutura dele aqui, né? Se você já fez o curso ali com a, comigo, você já sabe que quando você entra no iMovie e você entra nos projetos, você tem os projetos aqui dos seus, dos seus filmes, né? E na hora que você entra no projeto, se você for lá no menu janela e apertar o número 1 ou for ir para a mídia, ele vai mostrar essa barra lateral aqui, onde você tem a sua biblioteca do iMovie, e lá na biblioteca do iMovie você tem os eventos, né? Você separa por evento e dentro de cada evento você tem as filmagens aí tudo organizado, né? Esse arquivo biblioteca de iMovie, ele acaba ficando bem pesado, certo? Se você vai lá no Finder, por exemplo, entra na sua pasta Filmes, você vai ter um arquivinho chamado Biblioteca do iMovie e ele vai ficar bem pesado se você não for limpando. 1,95 GB. Você está desperdiçando seu iPhone, iPad, Mac? Ganhe tempo e produtividade com nossos cursos. Você vai aproveitar melhor seu Apple. Matricule-se em drapple.com.br. Bom, então aí você tem dois caminhos, tá Vitor? Se você, tudo que tem dentro do iMovie não te interessa mais, você já fez, já salvou e tal, você pode apagar esse arquivo inteiro, joga esse arquivo inteiro no lixo, porque na hora que você abrir o iMovie novamente, ele vai gerar uma nova biblioteca em branco. O programa não funciona sem biblioteca, então na hora que você abre, ele gera uma biblioteca em branco e pronto, ele está zerado, você começa a trabalhar novamente. Então, mas isso é só no caso de que é, nenhum projeto seu te interessa mais, nenhum filme que está aqui dentro te interessa mais, tá bom? Se você ainda tem coisa importante aqui. Você tem que chegar nessa tela onde eu estou, onde você vai ver aqui as suas mídias, os seus eventos, né? E, e entrar na biblioteca do iMovie. Então você pode entrar em cada evento que você criou e ir apagando ou o evento todo ou apagando o filme aqui de dentro. Então, por exemplo, essa gravação de tela aqui, esse filme eu já exportei e não preciso mais. Eu posso clicar com o botão direito em cima do gravação de tela e mandar apagar o evento. Ou então, command, delete você apaga o evento. Então ele apaga o evento, ele apaga o filme que estava dentro do evento, e aí aquele projeto, eu vou lá no projeto lá em cima, aquele projeto que tem a gravação de tela, ele já não vai mais funcionar direito, ó. Tá vendo que ele perdeu o filme? Então eu vou voltar em projetos e eu posso apagar também esse projeto. Esse projetinho aqui não pesa nada dentro do programa, tá? É só uma questão de organização. O que vai pesar realmente são os vídeos, os áudios e as fotos que estão dentro dos eventos. Então você pode entrar em qualquer um desses, desses vídeos. É, lá no menu janela, você vai em ir para a mídia, ou então número, aperta o número 1 no teclado. Opa, aqui número 1. Um. Aí você vai aqui nessa, nessa barra lateral em biblioteca de mídia e vai apagando ou os eventos ou vai apagando uh, uh, os filmes aqui dentro. Vamos supor que dentro de Krishna aqui eu não quero esse primeiro. Então eu posso selecionar esse primeiro aqui e também apagar essa mídia do evento. Na hora que eu faço isso e eu encerro o meu programa iMovie, a gente vai ver uma diminuição ali do arquivo uh, do, da biblioteca do iMovie. Olha ah lá, foi para 398, ele estava acho que quase 2 GB, né? Então assim você consegue diminuir. Se não você apaga realmente o arquivo como um todo. Eu vou apagar aqui para você ver, ó. Command Delete, apaguei, vou até limpar a lixeira para não ter risco. Vamos limpar a lixeira e vamos abrir o iMovie novamente. Abrir o iMovie, ele automaticamente gera um arquivinho de biblioteca aqui na minha pasta filmes em branco. Legal, Vitor. Então espero que tenha te auxiliado aí para ganhar espaço dentro do seu Mac. Precisando de algo o, su o suporte técnico, acesse drapple.com.br. Tem o um curso do próprio iMovie também, se você quiser aprender a usar ele na sua totalidade, lá no site, ou então os meus contatos para um suporte técnico, uma consulta, uma aula VIP, tirar alguma dúvida, estou à disposição de vocês, é só agendar um horário. Muito obrigado, um grande abraço e até a próxima.